Valeu de Wagner. É a primeira classificatória categoria nacional iniciante. Vamos ver quem veio. Olha o garoto da Clínica Popular do Vale. Ele que traz a cidade russa na liderança. Davi Andrade é o nome dele. Vem sendo ali observado pelo Jadson Motopeça, se eu não me engano. Ou é o Jadson, ou deixa eu ver quem é. O Gabriel largou bem ali, eu vinha falando nele, deitou, coloca tudo a perder. Na número plate 30, deixa eu ver quem aqui na minha listagem. É o Silvandeiro, é isso? Olha, Davi Andrade é quem larga na ponta. Na 38 é o boliviano, é o top 2. Foi. Rogério. Mano, Rogério, corta essa pista hoje, corte ela. Então tá aqui, o Davi Andrade largou bem, vem líder da categoria, o boliviano top 2. Jadson Motopeça terceiro. Na quarta colocação é o 97, quem é Feijão. Eu ditei aqui na 97, na quarta colocação. É 97, é o atleta Gabriel. Gabriel é quem é quarto colocado. É aqui, chega meu garoto. Isso. É na quarta colocação, é o Gabriel. Ali brigando com o Pitico Motos. Pitico Motos é quem tem a última vaga. Detalhe que apenas 5 deles irão para a grande final. Terminando aí a minha equipe de manutenção. Deixa a pista pronta porque veio o cronograma oficial. Olha ali Pitico Motos usando toda a potência do seu equipamento. Partindo ali para cima do atleta 97, o Gabriel. Gabriel é quem tem a última vaga. A última vaga da classificatória é Gabriel. O Davi Andrade largou bem, vem administrando. Jadson, boliviano, Jadson agora é top 2. Praticamente definido os 5 primeiros colocados. Quem tem chances reais de ir para a grande final, garoto número 5, o Gustavo Félix. É o filho do Givagno, né, Givagno? Ele tem que ultrapassar um aí para ir para a final. Ele que etapa passada se classificou, não foi, Givagno? Essa agora vem aí tendo alguns probleminhas na sexta colocação. Enquanto isso, o Davi Andrade vem rápido na pista, vem trazendo o garoto de Upanema, Jadson Motopeças. Pitico Motos agora é top 3. O quarto colocado é o atleta 97, é o Gabriel. E o quinto é o boliviano. E o Gustavo Félix tem aí chances reais de partir para cima do boliviano e chegar no meio das 5 primeiras colocações e ir para a final. Ele após ele ali é o 94, é o garoto Matheus Fagundes. O garoto Matheus Fagundes aí também não colocar a marca na final, mas vem batalhando. Placa de penúltima volta, Davi Andrade é Clínica Popular do Vale. Vem livre, leve e solto na classificatória categoria nacional iniciante para vocês. Na volta da Davi Andrade é só trazer para casa, é classificatória. É a categoria nacional iniciante. Ao som de rock balboa, essa daqui eu vou usar antes de largar nacional pro. Antes de largar amador. Pilotos. Prepara que hoje tem trilha sonora. Ao som do paredão Paulo Frio. Alô RD Motopeças, um abraço. Enquanto isso eu vou ditando aqui, olha, o piloto 97 e o Gabriel teve problemas e o Gustavo Félix tem chances de ir para a final, ó. Levanta rápido, parece que não vai dar. O Gustavo tem metros finais de ir para a grande final, vamos assistir eles. Davi Andrade, carimbo passaporte, está na grande final da categoria nacional iniciante. Jadson Motopeças é vice-campeão da classificatória. Parabéns, Davi, parabéns, Jadson. A terceira colocação é dele. Pitico Motos vai para o top 3.
quarta colocação é o atleta boliviano. E para fechar, a quinta e última vaga é do Gabriel. Parabéns ao garoto Gustavo Félix. Parabéns também ao 94, o Matheus Fagundes. Próxima. Vamos aqui para a última classificatória nacional iniciante. O Rolling Shot é do garoto Neném Naldo. Persegue ele, 5 últimas vagas para Nacional Iniciante, categoria larga. Aí o Hinaldo assume a liderança, vem ali bastante forte. Na 76 é o Paulo Vitor. Ao som do Rock and Roll Mundial, vou descansando porque só tem 5 vagas para exatamente 7 pilotos. 2 deles em o box do LMX.com. Acompanha tudo. Classificatória Copa Aérea Emissão de Velocross. Aí o garoto Hinaldo traz o Ceará na 333. Ele que traz a máquina da ZT Alumínio. É o Hinaldo em primeiro, segundo. Traz a número 3 tem Rodrigo Galdino. Ali o Neném, ali agora é quarto, quinto é o Pietro. A número 10 é o João Eduardo. O João Eduardo, um dos favoritos para a categoria, não largou bem, viu, Deide? Tem que buscar aí, tem que batalhar. Hinaldo em primeiro, top 2. É o atleta. Na número 36 é o Rodrigo Galdino. O terceiro é o Paulo Vitor. Quarto, Neném. E o Pietro Vilar é o quinto. O Eduardo é sexto. O Eduardo ali é quem está ficando de fora da grande final. A classificatória na categoria exatamente nacional iniciante terminou a poeira apagada. A minha manutenção geral está na pista pronta e preparada para o trabalho. Vamos exatamente para a última classificatória. O Cearense Hinaldo, líder da categoria, vem administrando. É o líder da categoria, trazendo agora no top 2. É o garoto número 36. O nome dele é Rodrigo Galdino. Vem bem, vem andando legal. O top 3 é o Neném. Aí o garoto João Eduardo é sexto. Tem vaga para se decidir ainda. Aí Neném terceiro, quarto. O Pietro Vilar vem batalhando aqui com o 7,5, Paulo Vitor. E o João Eduardo entrou na briga ali. A classificatória, categoria nacional iniciante. É a Copa, é a emissão de Velocross. Aqui é mais emoção. Olha, detalhe que dá o sistema de baia alimentação. E aqui à frente, ao bar do Motocross, é a confeiteira mais surtida de Pará e região, né, meu irmão? É só vir aqui em frente o bar do Motocross. Daqui a pouco meu público chega por aqui. E já vamos aí quase no finalzinho da classificatória da categoria nacional iniciante. Olha aí o Neném aí mostrando suas garras pra cima, assumindo a vice-liderança na placa do última volta. Agora o Rodrigo Galdino. E aqui olha só o João Eduardo. O João Eduardo é quarto e o Pietro Vilar vai ficando de fora. Passa aqui, é o atleta Ariel. É bandeira quadriculada, já vai aqui somando o total de tempo, finalizando a classificatória. E agora ali o atleta Pietro Vilar tem que ultrapassar o Paulo Vitor. O que acontece é que o Paulo cai sozinho e coloca tudo a perder. O Paulo Vitor coloca tudo a perder na sua classificatória, praticamente definido. Já vai recebendo aí a bandeira quadriculada os atletas da categoria classificatória. O Neném é que é o grande campeão. Parabéns, Neném. Está na grande final. O top 2 é o 100, é o Rodrigo Galdino.
Hinaldo, terceiro, quarto, é o garoto da Naldinho Motopeças. João Eduardo e o Pietro Vilar é o quinto. Atenção, Rogério, já pode entrar em manutenção de pista, Rogério. Já pode trazer sua equipe aqui para fazer manutenção.